não acorde às 5 da manhã. Eu sei que essa informação é bastante contrária a muito conteúdo que você já acessou por aí. Mas a grande questão não é a hora que você acorda, se você acorda às 5, às 6, às 10, às 15, ou até se você nem dormiu. Porque a grande questão é qual o motivo e a razão por que nós estamos despertando. Porque quando nós encontramos um bom motivo e uma causa para que a gente venha despertar, qualquer hora vai ser a hora correta, qualquer hora vai ser uma hora produtiva. Então, o seu desafio é esse: encontre uma causa e desperte por ela.